Queridos irmãos, celebramos com grande alegria nesse domingo a solenidade de Pentecostes, a festa do Espírito Santo, festa da terceira pessoa da Santíssima Trindade. E nós queremos meditar neste domingo sobre esta pessoa divina. Vale a pena nós recordarmos que nós cremos. E o mistério central da fé católica é o mistério da Santíssima Trindade. Iremos celebrar esse mistério no próximo domingo. Domingo será a solenidade da Santíssima Trindade, isto é, o mistério do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Hoje nós estamos celebrando especificamente uma pessoa divina, que é o Espírito Santo. Nós cremos que o Espírito Santo é Deus. Ele é Deus com o Pai e o Filho, uma única pessoa divina. O único Deus em três pessoas divinas. E este Deus, ao qual cremos e professamos na fé católica, ele se manifesta na variedade de graças. Por isso, a primeira leitura de hoje narrava justamente isto. O mistério que nós cremos é um mistério em que a novidade do Espírito é manifestada em Pentecostes. Naqueles apóstolos, juntamente com a Virgem Maria e alguns discípulos, eles recebem o Espírito Santo e a partir deste momento, aqueles apóstolos que estavam amedrontados, inseguros com a ação do Espírito, são movidos à virtude da fortaleza, à coragem. E a partir deste momento, eles se tornam corajosos. Na sequência de hoje, que é um belíssimo texto, o texto dizia, dos parágrafos que nós recitamos, sem a luz que acorde, nada o homem pode, nenhum bem há nele. De fato, se a luz de Deus não nos acudir, não vier em socorro da nossa fraqueza, como recorda o apóstolo Paulo, nós não somos absolutamente nada. A terceira pessoa divina da Santíssima Trindade, o Espírito Santo, ele nos dá a graça, através da luz, de nós fazermos alguma coisa. Todas as ações que realizamos são uma operação da graça divina. Vejam, o que são os dons do Espírito Santo? Que a gente estuda lá no tempo da catequese, os sete dons do Espírito Santo. Sabedoria, inteligência, conselho, fortaleza, ciência, piedade e temor de Deus. Vocês se recordam disso, dos sete dons? Os sete dons do Espírito Santo são uma capacidade que Deus nos dá para realizarmos ações sobrenaturais. O que é isso? O que são os dons do Espírito Santo movendo dentro de nós? Os dons do Espírito Santo são esta capacidade que Deus vai te dar, vai te habilitar para que você tenha ações não meramente naturais, mas ações sobrenaturais. O que é a santidade? A santidade é ter ações sobrenaturais. As ações que são naturais, elas estão na própria natureza humana. Por exemplo, existe um erro de muitas pessoas quando vão, por exemplo, estudar a vida dos santos. As pessoas vão ler a história da vida dos santos e o que elas fazem? Elas começam a procurar aquilo que é a humanidade do santo ali. Nossa, olha que ação humana bonita do santo. Não, você não pode ler a vida dos santos procurando ações humanas. Você precisa ver no santo, porque é isso que o santificou e é isso que o faz santo, ações que estão para além da natureza. Ou seja, o que é sobrenatural, o que está além para acima da natureza,
que você olha e diz, humanamente, uma pessoa não é capaz de realizar esta ação. Então, esta ação é sobrenatural, porque houve uma intervenção da graça que operou nesta pessoa e fez com que ela realizasse isso. Exemplo, você vai lá e vê, por exemplo, na história de Santa Teresinha, do Menino Jesus, na história de uma alma, ela relata o mistério de Pentecostes e diz que o mistério de Pentecostes é o gigante que vem agir em nós. Deus, o gigante, o Todo-Poderoso, agiu em nós. E ela reconhece que esta ação que está acima do natural é uma ação divina. Porque ela mesma, frágil, pequena, não seria capaz de fazer. Então você vê que ela está lá, nos últimos instantes da sua vida, com a doença, em estado terminal, e mesmo naquelas circunstâncias, você vê Santa Teresinha dizendo e repetindo, Jesus, eu vos amo. Humanamente, se você está em estado terminal, você começa a entrar em uma agonia. Você começa a se desesperar, seja pelas dores físicas que você está experimentando, seja por todas as situações que você está vivendo. E você quer fugir da dor. Os santos, eles não querem fugir da dor, eles querem a dor. Mas padre, como é possível querer a dor, se a dor dói? Só é possível com uma intervenção divina, com a graça do Espírito Santo. Então o que faz, por exemplo, os santos que estão sendo queimados, os santos que estão sendo levados nas arenas para as feras devorarem nos primeiros séculos da história, quando os imperadores romanos perseguindo os cristãos e querendo que os cristãos o adorassem como um Deus, e os cristãos dizendo, não, o nosso Deus é um Salvador, não é você, a todos os imperadores romanos. O que faz com que aqueles santos levem a cabo aquela verdade que eles testemunharam, que Cristo ressuscitou, que o Espírito Santo se manifestou em Pentecostes? Esta ação não é humana de suportar. Pode me levar para as feras. Eu quero ser, como um Santo Inácio de Loyola diz, eu quero ser trigo no dente das feras. Eu quero ser alimento das feras. Mas gente, quem que fala um negócio desse, né? Humanamente você olha, ah, eu quero ser devorado por um leão. Prefiro ser devorado por um leão do que trair a Deus. O que faz os santos chegarem a esta loucura é justamente os dons. O que são os dons? É uma capacidade que Deus dá, habilitando aquela pessoa para realizar ações sobrenaturais, não ações humanas. Então você não lê a história do santo para visitar aquilo que é a humanidade do santo. Nossa, como esse santo foi humano. Não, eu olho para a nossa vida e a gente vê a humanidade, eu não preciso ler a história dos santos. Eu vou ter contato com a vida dos santos para ver as ações sobrenaturais realizadas na vida daquele santo e que transformou aquele homem, aquela mulher e que fez que ele suportasse as dores, os sofrimentos. Por quê? Por amor a Cristo. A segunda leitura de hoje dizia, né? Ninguém pode dizer que Jesus é o Senhor se não for no Espírito Santo. Você não pode suportar as dores por amor a Jesus se não for na ação do Espírito. São Paulo ainda vai dizer, meus irmãos, não extinga o Espírito Santo de vocês. Não extingais o Espírito Santo. O Espírito Santo quer operar em nós. O Espírito Santo quer realizar em nós. Mas tem alguém que atrapalha a ação do Espírito Santo. Quem é? Não é o demônio. Embora ele seja perverso, encardido, nojento e tudo mais, mas quem atrapalha a ação do Espírito somos nós. Se tem alguém que pode ser um empecilho para que o Espírito Santo comece a realizar sua ação em nós, somos nós mesmos. A Beata Helena Guerra, no século XIX, vendo que o Espírito Santo era pouco conhecido, escreveu uma carta ao Papa Leão XIII, dizendo que ele falasse mais do Espírito Santo.
E foi nesse momento que o Papa Leão XIII instituiu a novena de Pentecostes. Instituiu como um dever para a igreja rezar a novena de Pentecostes. E nós tivemos aqui a nossa novena de Pentecostes. Durante 9 dias nós rezamos aqui no santuário, pedindo o Espírito Santo. Durante 9 dias, através das meditações, da adoração, da comunhão diária, nós estávamos o quê? Suplicando, Veni Creator Spiritus, vem Espírito Santo, vem Espírito Criador. Porque se o Espírito não vier em socorro da nossa fraqueza, de São Paulo, nós não sabemos orar, nós não sabemos o que pedir, como convém de São Paulo. E aí São Paulo continua, é o Espírito que ora em nós com gemidos inefáveis. Se nós queremos rezar, verdadeiramente nós precisamos do Espírito, porque nós não sabemos como rezar, não sabemos nem o que pedir, mas o Espírito Santo quer nos dar tudo. Jesus vai dizer, olha, se vós que sois maus, vocês que são maus, vocês sabem dar coisas boas aos vossos filhos, quanto mais o Pai vos dará o Espírito Santo àqueles que o pedirem. Então Deus quer nos dar o Espírito Santo, Deus quer nos dar o Paráclito, o Defensor, o Espírito da Verdade, mas é preciso pedir, e pedir com fé, não é só dizer, vem Espírito Santo, venha, transforma essa área da minha vida, transforma aquele lamaçal de pecado no qual estou, e faça com que o Espírito impregne em mim, e transforme a minha vida. É preciso pedir com fé, porque um dos dados mais interessantes, que a gente não recebe a força do alto, é porque a gente pede sem fé. A gente precisa ser audacioso no pedido, corajoso, destemido. Vem Espírito Santo e transforma essa área da minha vida, transforma aquilo que há de mal em mim. E o Espírito Santo tem poder para fazer isso, porque Ele é Deus. O Espírito ora em nós. Então vamos fazer com que o Espírito Santo seja conhecido. E a atuação do Espírito é dentro de nós. O Espírito está querendo fazer uma obra nova em ti. Ele quer transformar o seu coração. Ele quer transformar a nossa vida. Deus quer nos dar o Espírito. Mas a pergunta é, será que nós não estamos sendo um empecilho para a ação do Espírito? Muitas vezes nós atrapalhamos. Nós atrapalhamos a ação de Deus em nós. Deus quer nos fazer o quê? Santos. Mas a gente não quer ser santo. Ao menos, pagar o preço da santidade a gente não quer. A gente quer ser santo ao nosso tempo. Ou seja, nós queremos a glória do céu, mas nós não queremos ser santo. Nós queremos entrar na vida, na beatitude eterna, mas a gente não quer pagar o preço da beatitude eterna. A gente não quer pagar o preço do amor. Mas para que nós consigamos pagar o preço do amor, meus queridos, nós precisamos do Espírito. Por quê? Porque existem capacidades de amar distintas. A primeira forma, a primeira capacidade de amar que nós temos é a carnal, é animal. Mas essa é muito baixa. Naturalmente, um animal, a mãe, né, pela prole, ela tem um amor afetivo por aquele animalzinho que nasceu. É um amor meramente carnal. Ela nutre ali, você vê, nossa, a mamãe protege os filhinhos. Mas isso não é amor elevado. Dentro do amor elevado, nós temos aquele amor sobrenatural, que é uma capacidade divina, e esse é só Deus que pode nos fazer amar. Se você quer amar com a caridade, como diz São Paulo na carta aos Coríntios, você precisa do Espírito. Na carta de São Paulo aos Coríntios, São Paulo escrevendo o hino da caridade, o que ele diz? Ainda que eu pegasse todos os meus bens e desse aos pobres, sem a caridade, eu não sou nada. Veja, olha o que São Paulo diz, ele vai mais, além. Ainda que eu entregasse meu corpo às chamas por uma pessoa, se você não tiver a caridade, ou seja, o amor infuso, esse amor não vale nada. Por quê? Diz São Paulo. Porque a ciência incha, a caridade não incha. A caridade eleva.
E nós precisamos da caridade. Mas se nós queremos a caridade, caridade, nós precisamos do Espírito Santo. Sem o Espírito Santo, nós não temos caridade, nós não temos amor. Nós temos ali uma capacidade de amar um animal, nós temos até um amor de afeição, que os filósofos chamavam de amor de amizade, onde você tem um amor para além das suas faculdades externas, mas é um amor elevado, porque aquela pessoa deseja as mesmas coisas que eu desejo, ela ama as mesmas coisas que eu amo e odeia as mesmas coisas que eu odeio. Que é, nós chamamos isso de amigo. Isso é um amigo. Um amigo é amar as mesmas coisas que o outro ama e odiar as mesmas coisas que o outro odeia. Ou seja, amar aquilo que é virtude e odiar aquilo que é vício. Isso é uma amizade. Mas isso não é o amor mais elevado. Não é a capacidade de amor mais elevada. A capacidade de amor mais elevada é aquela que nos é dada por Deus. E quem nos dá? O Espírito. Por isso que São Paulo diz: o Espírito vem em socorro da nossa fraqueza. Porque nós não sabemos orar como convém e pedir. Mas o Espírito ora em nós. Peçamos ao Espírito Santo: ora em mim, Espírito Santo. Porque eu não sei rezar. Eu não sei pedir. Nós não sabemos pedir o que convém. A gente pede tudo, não pede? A gente clama tudo. Mas nem tudo que nós estamos pedindo é o que convém. E é por isso que São Paulo diz: o Espírito que deve vir orar em nós. Porque ele sabe, ele é o defensor, ele é o paráclito. Ele é o advogado. Ele advoga junto do Pai em nosso favor. Assim como Jesus também é o mediador entre Deus e os homens. Olha que graça Deus nos deu. Primeiro ele nos dá o seu Filho Eterno, Jesus Cristo, que nasce em Belém, vive publicamente no meio de nós, depois morre, ressuscita. Não bastando isso, Deus Pai não cessa de externar o seu amor. Ele envia o Espírito Santo para nos socorrer, para nos guardar, para nos defender. Por isso, nessa manhã de Pentecostes, pensamos, meus queridos, vem Espírito Santo. Vem trabalhar naquelas áreas do meu ser mais difíceis. Olha para dentro de você. Quais são as áreas mais difíceis da sua vida? Na sua área, na sua vida, o que que o Espírito Santo precisa trabalhar em você? Às vezes, matar o egoísta que está dentro de nós. Matar o apego. Matar aqueles pecados dos quais nós não queremos nos libertar. E estamos tão enrolados com eles que já estamos apegados. Matar a fofoca. Matar o desejo dos bens do outro. Matar aquele orgulho que nos consome, aquela vaidade que vai nos destruindo. Ideias e pensamentos que são contrários à fé, que muitas vezes compactuamos. O que que o Espírito Santo precisa agir e atuar em nós? Não seja obstáculo para a ação do Espírito. Nós podemos ser. Nós podemos atrapalhar a ação do Espírito. Porque queremos fazer tudo do nosso jeito, aos nossos modos. E a sequência ajudava-nos a rezar justamente isso. Dobrai o que é duro. Guiai no escuro, o frio aquecei. Como precisa o Espírito Santo dobrar o que é duro em nós? Tem muita coisa dura, tem gente que não enverga de jeito nenhum. Não é por conta da idade, é por causa da soberba. Não, não preciso. Dobre o que é duro, Espírito. Guia no escuro, aquece o frio. No Evangelho de hoje nós vimos que Jesus institui o meio pelo qual nós adentramos esta vida da graça. E não somos obstáculo para o Espírito Santo. Qual é o meio? Confissão. A quem perdoardes os pecados, ser-lhes-ão perdoados. A quem não perdoardes os pecados, ser-lhes-ão retido. A confissão é o meio ordinário no qual Deus dobra o que é duro em nós. Por quê? Porque na confissão você tem a oportunidade de mostrar sua miséria, de mostrar sua fragilidade.
Você se dobra. Eu sou pecador. Ao invés de sair atirando pedra nos outros e culpabilizando as pessoas e julgando as pessoas, você tem alguém que você pode jogar uma pedra e dizer: por minha culpa, minha tão grande culpa. Se tem alguém que eu posso jogar a pedra e dizer: eu sei que esse cara é um cafajeste, que esse cara não presta, esse cara sou eu. Bate no seu peito e diga: eu. Porque é você que você pode condenar. E a confissão é o momento em que você vai lá dizer quem você é. Você vai dobrar o que é duro. Não, não preciso me confessar. Confesso com Deus, né? Os católicos com pensamento protestante. Não, dobra o que é duro. Deixa que a luz do Espírito aqueça e transforme o seu coração. Queridos, a confissão é um meio sagrado que Jesus instituiu para reabilitar a vida da graça em nós. Aquela graça que a gente vai matando com o egoísmo, com a nossa inveja, com a nossa soberba, a gente vai só matando. Aí Deus vem e como que infunde em nós a graça, nos reabilitando e nos dando a força para que nós tenhamos ações sobrenaturais. Você nunca vai ter ações sobrenaturais se você não tem o hábito de confessar. Desista. O que fez os santos terem ações sobrenaturais? É vida sacramental. É comunhão e confissão, confissão e comunhão, comunhão e confissão, confissão e comunhão. É confessar com frequência, é comungar com fé. Jesus, você, o Senhor tem poder de me transformar. Agora, se as pessoas querem ter ações sobrenaturais, no pecado grave, no lamaçal da desgraça, não vai ter ação sobrenatural nunca. Não vai ser movido pela caridade, porque não existe espaço para a caridade atuar. Só existe espaço para o egoísmo, daquele soberbo, orgulhoso, que está duro e não quer ser dobrado. Nós pedimos ainda ao Espírito Santo: dai a vossa igreja que espera e deseja os vossos sete dons. Vamos pedir, meus irmãos. Dai, Senhor, neste domingo de Pentecostes, a nossa igreja paroquial, que espera e deseja os sete dons. Mas para que esses dons possam atuar e agir em nós, desmascare a si mesmo. E como que nós desmascaramos a nós mesmos? Exame de consciência, confissão. Lá você desmascara. Lá não tem mais fingimento. Aquilo que você transmite às pessoas parecendo bonzinho, na confissão acaba, né? Porque você tem que dizer a verdade. Você precisa olhar para dentro de você e falar que você tem más intenções, todo mundo te acha bonzinho. Nossa, como aquela pessoa é boazinha. Mas não conhece lá por dentro. Por dentro tem muito abismo, tem muito lamaçal. Lá na confissão, se você está diante da verdade que é Jesus, não dá para esconder as nossas safadezas, né? Lá tudo vem à tona. Que a luz do Espírito Santo possa nos acudir neste domingo, meus irmãos, e nos transformar, dando-nos uma vida nova. Ó Maria concebida sem pecado, por nós recorremos a vós.